Vira para lá.
o não. Vira para lá. Vira para lá. Isso, a direita. Vai assim. Vai, vai, que já passou. Opa. Tens que comprar um mecânico para andar aí agarrado aos ao frigoríficos. Mas passou, ó. Deixa-me cá fora, também. Isso é para esse mal. 97 até 99. Os dois primeiros. Os outros? Naquela época se ganhava muito dinheiro. Nós ganhamos muito dinheiro, as metas ficamos sempre. Com esses pneus de ir à missa. Você não vem direito bem, você vai ver se o pneu vai.
espelhos, vocês viram. Mandei-me para o carro. Arranca em quinta, caralho! Quinta dupla, em quinta dupla, com as esqueletas. Está com o Google Earth, a ver onde é que a gente está.